vai passar sim. Simultâneo? Pode abrir para mim. Boa noite a todos. Para mim é um prazer enorme estar aqui com vocês novamente nessas várias lives que nós tivemos durante esse ano aqui com a Implacil. Eu sei que as dificuldades estão sendo inúmeras com essa doença aí durante esse ano, mas a gente está tentando uma proximidade de todos vocês com essas lives. Apesar do excesso delas, a gente está tentando fazer alguma coisa bem pontual, alguma coisa que seja bem interessante para vocês. Hoje nós colocamos um time aí bem estrelado com professores de alto nível que vão direto ao assunto para que vocês possam conseguir algumas coisas, alguns detalhes de algumas cirurgias ou de alguns procedimentos protéticos que sejam interessantes. Esse meeting virtual VIP, Rio de Janeiro-São Paulo, ele reúne agora alguns professores, como o professor Albert, o professor André Vilela, o professor Luiz Fernando, o professor Ulisses Dayubi, o professor Sérgio Jaime e o professor Cavalcante. Nós vamos iniciar, eu não vou tomar muito tempo de vocês falando, né? Essa é uma ideia e foi um presente que a Implacil deu para nós. Então, eu acho que os professores vão ter coisas mais interessantes a falar do que eu mesmo, né? Eu estou aqui só para conduzir alguma coisa. Então, professor Albert Bárbara tem o tema de aumento tridimensional do rebordo com a membrana citoplaste. Ele é especialista em implantodontia pela Gama Filho, mestre em dentística pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, professor e coordenador do curso de atualização de cirurgia avançada do INCO 25 e de especialização do INCO 25 também. Com a palavra, o professor Albert. Bem-vindo, meu amigo. Muito obrigado, Júnior. Obrigado por mais uma vez estar aqui com vocês, participando desse meet. Eu vou começar a compartilhar aqui minha tela, que já vou... É sempre um prazer, uma honra muito grande estar dividindo também com esses grandes amigos e grandes mestres. Então, vamos aqui direto ao nosso ponto, né? Então, nós vamos falar sobre aumento tridimensional do rebordo através da regeneração óssea guiada, que é o assunto que eu venho discutindo bastante durante esses anos, os últimos anos, e que vem despertando grande interesse aí por parte dos implantodontistas e de todos os profissionais aí envolvidos com o implante. E eu gostaria de começar sempre abordando um ponto que eu acho muito interessante, muito importante, é a questão da seleção dos pacientes, né? O paciente para um procedimento de regeneração óssea guiada, que é um procedimento longo e que muitas das vezes vai necessitar de vários procedimentos cirúrgicos, ele precisa ser um paciente bastante consciente disso tudo e, portanto, precisa ter uma seleção bastante eficiente nesse aspecto. E eu considero que os casos clínicos mais favoráveis para a ROG são esse tipo de denturismo, né? Paciente com um padrão periodontal bom, uma estética também razoável, que com a perda dos dentes também teve uma perda óssea bastante significante e que dentro da implantodontia convencional fica impossível de colocar os implantes pela deficiência capital óssea. E muitas das vezes esse paciente vai ser obrigado a usar uma prótese parcial removível, mucossuportada, ou então, quando compromete a estética, um defeito ósseo dessa magnitude, né, que leva a um comprometimento estético muito grande. Então, esses fatores são muito impactantes, vão impactar bastante o lado psicológico do paciente, e esse tipo de denturismo é, sem dúvida, a melhor indicação para a ROG. Mas, como a gente fala em aumento vertical, que vai ser o nosso tema, também sempre existe uma pergunta, né, qual é o limite para esse ganho vertical? E nós sabemos hoje que o limite ele é dado pelo nível de crista óssea adjacente, ou seja, o pico ósseo mesial e o pico ósseo distal é que vai determinar o ganho ósseo vertical que eu vou conseguir obter. Então, não tem mágica, a gente só vai conseguir ter um ganho ósseo de acordo com o nível ósseo da crista óssea adjacente ao defeito. Por exemplo, um caso como esse, o paciente com ausência dos molares, do quadrante 4, né, do quadrante direito da mandíbula,
e com a presença desse elemento 45, e a gente pode observar aqui que já houve uma perda de inserção bastante significativa na distal desse 45, e dependendo de onde está passando o canal mandibular, o ganho vertical aqui vai ser mínimo e vai acabar não atingindo o objetivo, que é de colocar os implantes. Então, para esse paciente, se for realmente importante ele ter implantes nessa região dos molares, esse 45 vai ter que ser extraído para que a gente possa sair dessa situação de nível de crista óssea e ir para uma situação muito mais favorável para o meu crescimento vertical. Ou seja, eu vou explorar o nível de crista óssea distal do 44 para conseguir esse tipo de ganho. Foi isso que nós fizemos, extraímos o 45 e aí 6 a 8 semanas depois a gente abriu, trabalhando com os retalhos, fazendo o avanço coronário do retalho lingual, avanço coronário do retalho vestibular, que é uma condição básica e mais importante para o sucesso da técnica, é a passividade dos retalhos, né? Usando aqui o PRF como stick bone, a membrana, eu vou falar um pouquinho daqui a pouquinho, a membrana precisa ser muito bem customizada e recortada e bem fixada com mini parafusos e também com taxinhas. Colocamos aqui uma membrana de PRF por cima da membrana citoplástica para poder acelerar a cicatrização e potencializar uma resposta imunológica favorável. Suturas em dois planos, isso é extremamente importante. Começar com as suturas cochoeiro horizontal para que a gente possa colocar o conjuntivo do retalho vestibular em contato com o conjuntivo do retalho lingual e, com isso, ter já esse fechamento primário tão importante, depois complementar com suturas simples. E aí, 2 semanas depois, né, com esse fio de sutura também, com o fio de sutura da citoplástica, um fio de sutura PTFE, a gente tem uma cicatrização muito boa, apenas 2 semanas depois. E aí, 9 meses depois, esse é o aspecto clínico. Então, aí nós conseguimos, nesse caso, atender ou atingir o objetivo inicial, que era justamente de explorar esse nível de crista óssea distal do 44 e conseguir um ganho vertical importante. E aí sim, na reentrada, e a gente pode ver o ganho ósseo tridimensional, tanto no sentido vestibulolingual, como também no sentido vertical, facilitando muito colocar os implantes dentro do planejamento protético mais adequado possível, né? Agora com bastante liberdade de capital ósseo para conseguir esse objetivo. E os implantes bem posicionados e, novamente, a sutura e aguardando para a reentrada. Bem, a membrana citoplástica, é importante a gente ressaltar que essa membrana... Desculpe, não posso te ajudar com isso. Desculpe, entrou aqui uma... Então, essa membrana precisa ser muito bem recortada, ela não pode ficar encostada no dente, ela tem que ficar afastada de 1 a 2 milímetros, isso é muito importante, porque se ela ficar encostada no dente, vai ter uma resposta inflamatória, enfim, vai ter uma infecção, então ela precisa ser recortada, ela tem que ser muito bem fixada e o lado texturizado dessa membrana tem que ficar para o retalho, né, porque facilita a aderência dos fibroblastos nessa texturização para dar estabilidade ao retalho, o lado liso fica para o enxerto. E para fixar a membrana, hoje nós temos o kit ORT, né, o conjunto implante ORT da Implacil, que são para enxerto, os parafusos para fixação de bloco, para tenda, né, funcionar como uma tenda para a membrana, e os parafusos para fixação da membrana. Isso está sendo uma grande vantagem, que até então a gente tinha muita dificuldade de ter aqui algum sistema nacional com esse tipo de parafuso. Então, para fixação de membrana, a gente tem uns parafusos de 3, 4 e 5 milímetros de comprimento, né? Isso facilita bastante, um parafuso com ótimo, ele é bem autorrosqueável, a gente pode ver aqui nesse filme, espero que esteja passando aí bem para vocês, né? Então, eu trabalho com contra-ângulo numa rotação de 100, 150 RPM, né, com esses mini parafusos para poder fazer a fixação. Eu costumo não usar irrigação nesse momento. E vocês vão observar que depois a gente faz uma inclinação com o contra-ângulo para poder remover o contra-ângulo, a chavinha do parafuso, sem o risco de trazer ele de volta, porque é importante essa chave ter uma boa pega com o parafuso e ter uma boa estabilidade para que você consiga colocar o parafuso e não ficar soltando da chave. Então, é por isso que é importante, quando remover, dar sempre essa inclinação com o contra-ângulo.
E isso facilita muito hoje a gente ter essa possibilidade de trabalhar com esses parafusos para a fixação das membranas. Eu corri um pouquinho nisso aqui para a gente falar um pouco da pré-maxila, porque eu considero, nós sabemos que a pré-maxila é a região onde a gente encontra a maior dificuldade para trabalhar com aumento vertical. Durante muito tempo, a gente pensava na região posterior da mandíbula, né? Era o grande desafio para a ROG. E era o grande desafio pelas questões anatômicas importantes que a gente tem na região do assoalho da boca, né? A artéria sublingual, o nervo lingual. E hoje a gente tem um entendimento da topografia anatômica, da anatomia aplicada para a ROG dessa região, e há muito tempo deixou de ser uma preocupação na técnica cirúrgica em relação à região posterior da mandíbula. Já a maxila, a gente tem uma dificuldade muito grande, primeiro porque a gente só consegue fazer o avanço coronário do retalho vestibular, né? Porque o retalho palatino vai ficar estático, porque só tem queratinizada, só tem colágeno, não tem elasticidade. Então, a gente precisa trabalhar muito bem esses retalhos, o retalho vestibular, para compensar o retalho palatino. Isso já torna a técnica mais difícil. E segundo, que existe a questão estética, né? Uma exigência estética nessa região, o que faz com que a técnica tenha que ser mais precisa. Então, é sempre importante a gente fazer um retalho, uma incisão. Eu não faço a incisão na crista do rebordo, eu faço uma incisão numa porção vestibular da crista do rebordo. Eu sempre gosto de mostrar essa foto que a ideia de fazer uma incisão mais para vestibular é que a gente tem um retalho palatino maior. Eu sempre gosto de ver a margem do meu retalho palatino mais coronário do que a crista do rebordo, né? Isso mostrando que eu estou com uma altura ideal. Observar aqui o nível de crista óssea, que esse é o meu limite para o ganho vertical, né? A crista óssea adjacente. Trabalhando com enxerto particulado, hidroxiapatita, um mix de 50% de hidroxi com osso autógeno particulado. A membrana posicionada, fazendo a fixação primeiro na palatina, depois a membrana sendo fixada na vestibular. Observa mais uma vez a sutura em dois planos, começando com a cocheira horizontal. E aí, como eu tenho um retalho palatino maior, eu consigo botar também um conjuntivo do retalho vestibular em contato com o conjuntivo do retalho palatino. Isso é muito importante, eu fico sempre repetindo isso várias vezes para poder dar ênfase. E depois, finalizando com a sutura simples, e aí, 9 meses depois, a gente tem essa situação clínica e com a imagem também, a gente pôde avaliar uma boa cicatrização. Então, na reentrada, a gente vê o quanto que essa membrana tem uma afinidade com os tecidos, né? O quanto que ela fica bem integrada aos tecidos. E quando a gente remove a membrana, a gente vê o ganho que a gente obtém, e aí facilitando muito o planejamento protético. Observe a relação da guia, a cervical da guia, com o nível de crista óssea do osso regenerado. E a perfuração também é bem interessante, porque a gente vê um osso de uma ótima densidade, e nas perfurações a gente consegue ver esse sangramento, sabe, mostrando que é um osso com vitalidade, e esse contorno vestibular também bem presente, o que vai facilitar a manutenção da altura gengival, o que vai facilitar a estética. Então, do jeito que a gente, quando a gente reabriu antes da regeneração, o que a gente pôde ganhar de osso e a sutura, e o paciente também com um provisório ainda para finalizar a prótese. Para finalizar agora, bem resumida aqui nossa aula, o Urba fez uma classificação muito interessante para a pré-maxila, onde nessa classificação ele observou se o paciente tinha profundidade de vestíbulo ou periósteo cicatrizado. E nisso aí ele fez uma classificação em 4 tipos. O tipo 4 é o pior, porque é aquele paciente que não tem profundidade de vestíbulo e já teve várias cirurgias fracassadas de enxerto que leva a um periósteo cicatrizado. Isso dá um grau de dificuldade maior, porque quando se trabalha num periósteo mais cicatrizado, um tecido mais fibrosado, a gente tem uma dificuldade maior de fazer o avanço coronário. Aliado a isso, a falta de fundo de vestíbulo dá uma dificuldade maior. Então, esse caso, esse paciente, passou por várias cirurgias e estava com esses implantes, os implantes não estavam bem posicionados, nós removemos os implantes, e aí, 2 semanas, 2 meses depois, a gente reentrando, observe a incisão, né, numa abordagem mais vestibular, a incisão intraocular, e nesses casos, eu vou, muitas das vezes, na distal de 3 dentes adjacentes ao defeito, uma incisão lá na mesial do pré-molar, e rebatendo o retalho total até a linha muco-gengival,
Aí eu paro na linha mucogingival e começo a dividir o retalho com a faixa de mucosa ainda inserida. Isso facilita muito para poder fazer essa divisão e fazer o avanço coronário. Só depois que eu vou rebater essa parte interna do retalho, né, que a gente chama de linguinha do retalho. E é importante esse retalho passar do plano oclusal dos dentes adjacentes. Isso mostra que está com bom avanço coronário. O nervo incisivo, né, ali do forame incisivo, quando o forame incisivo não está interferindo no sítio dos implantes, eu preservo esse nervo incisivo, mas quando o forame está interferindo no sítio do implante, tem que esvaziar o forame e preencher com enxerto, né? Nesse caso aqui não foi necessário, porque não estava interferindo. Então, mais uma vez, a membrana sendo fixada inicialmente na palatina com dois mini parafusos. Essa membrana, é importante que ela fique na palatina pelo menos 5 milímetros apical ao defeito, né? Por isso que esse retalho palatino precisa ser rebatido de uma forma satisfatória para que a gente tenha acesso ao mini parafuso para fixação dessa membrana. Aí a descorticalização também da área receptora é muito importante para poder facilitar a revascularização do enxerto. O enxerto sendo colocado, um mix de 1:1 de hidróxido com osso autógeno e mais o PRF. Observe a membrana como ela tem que ficar bem adaptada à margem do defeito no osso. É importante essa membrana não ter folga com o osso, ela tem que ficar margeando ali todo o osso adjacente ao defeito. Isso é muito importante para que a gente tenha uma boa qualidade desse enxerto regenerado. Todas as vezes que essa membrana ficar com alguma folga, você facilita e vai propiciar a migração de células epiteliais e fibroblastos para dentro do enxerto, isso vai interferir na qualidade. E aí tem que ter essa atenção também para a questão da membrana não ficar encostada no dente. Então eu fico repetindo, porque isso é realmente extremamente importante. Agora com PRF, observe aqui numa foto do lado esquerdo, como depois do aumento vertical, eu tenho uma margem do retalho palatino ainda coronária ao defeito. Essa foto é muito importante para a premaxila, porque isso dá garantia da gente conseguir na sutura, no cochilo horizontal, ter esse fechamento primário passivo satisfatório para cicatrização. E isso que vai reduzir drasticamente a possibilidade de uma exposição precoce da membrana. É trabalhar bem com os retalhos, fazer uma boa sutura e um fechamento passivo. E aí, 9 meses depois, o aspecto clínico, né, a gente removendo aqui a membrana, a citoplaste, e aí a gente pode observar mais uma vez também esse ganho ósseo unindo os dois picos ósseos adjacentes, e aqui colocando dois implantes 4.0x3HI da Implacil, né, na região do central, e no lateral um 3.5x13 também. E aqui a gente está com o osso agora, uma quantidade bem satisfatória para posicionamento do implante na melhor posição protética. Como era antes do defeito e depois de 9 meses. Bem, eu acho que eu fui bem objetivo, acho que eu nem estourei meus 15 minutos, mas quando a gente tem 15 minutos para falar, eu sempre fico numa preocupação muito grande de não estourar e entrar na aula dos colegas. Eu espero não ter sido muito rápido e também não ter atendido aí a necessidade de vocês, mas me coloco à disposição, estão aqui meus contatos e estou à inteira disposição de vocês. Muito obrigado, Implacil, ao Júnior, ao Marcelo, ao Leandro, a toda a equipe, aos meus colegas também. É uma honra estar aqui com vocês. Obrigado a todos. Obrigado, Albert. Obrigado pela belíssima conferência, né? Não é uma conferência, é uma mini conferência, é um mini bate-papo, né? Que a gente coloca de um jeito que só para a gente pegar gosto pelo assunto, e pega mesmo, né? E a gente observa que você faz tudo com uma facilidade tremenda que é impressionante. E o resultado, né? O resultado fica fantástico. São verdadeiras reconstruções feitos no consultório da gente, coisa que a gente antigamente não tinha essa oportunidade. E essa membrana citoplasma nos dá isso tudo, né, Albert? Isso é muito importante. Bom, vamos passar para o professor André Vilela, com o tema implantes adjacentes, critérios para o sucesso.
que é uma coisa muito difícil de acontecer, né? Os implantes adjacentes, muito difícil de você conseguir resultados especiais. Você tem que estar sempre com o olho firme em cima do problema. O professor André Vilela é doutorando em Império, ele é mestre em Império também, em periodontia, especialista em periodontia e em implantodontia, e é coordenador do curso de especialização em periodontia na São Leopoldo Mandic. Com a palavra, o professor André Vilela. Vamos, meu André. Vamos lá, boa noite a todos. Obrigado pelas palavras, Júnior. Uma honra enorme estar aqui com vocês em mais um grande evento. É um evento que a Implacil faz questão de, mesmo num período bastante conturbado, né, tá trazendo conteúdo para os nossos clientes, para os nossos colegas. E suceder meu querido amigo Albert sempre é uma grande responsabilidade, né? Mas vamos lá para a gente falar de um assunto um pouquinho diferente e de um assunto que mexe comigo já há algum tempo, né, que é em relação aos implantes adjacentes. Porque dentro de um critério hoje que a gente sabe que já está bastante pré-estabelecido, né, da implantação imediata, talvez um dos fatores que não seja tão explorado assim dentro desses quatro itens que eu julgo fundamentais para que a gente tenha sucesso nessa terapia de implantação imediata, talvez seja o posicionamento tridimensional do implante, claro que não menos importante do que as outras manobras, mas se discute muito a relação do posicionamento do implante no sentido vestíbulo palatino e mésio distal. E a gente precisa levar muito em consideração o posicionamento no sentido ápico coronário. Talvez seja uma das situações em que a gente pode ter um comprometimento estético bastante interessante, bastante importante e que, sem dúvida nenhuma, um dos maiores prejuízos em termos de tentativas de reconstruções. Então, a profundidade de um implante hoje, ela tem que ser muito levada em consideração em relação às zonas de espaço de inserções supracrestais, né, que nós temos a zona subcrítica e a área crítica para que a gente possa trabalhar esse perfil de emergência de uma forma bastante adequada, criando volume suficiente para que a gente consiga realmente fazer com que a nossa arquitetura gengival se mantenha em posição, principalmente diante desse desafio enorme que são as papilas ao redor dos implantes, né? Nós sabemos hoje que papila é um dos tecidos mais imprevisíveis hoje de se manipular e que ao redor do implante ela se comporta de uma maneira ainda um pouquinho diferente, né? Trabalho esse publicado em 94 pelo nosso amigo John Coyce, que fez uma análise extremamente importante que, apesar da data desse trabalho, hoje talvez seja um dos trabalhos mais importantes para que se entenda exatamente qual é o comportamento de uma papila, principalmente quando a gente toma a decisão de remover um dente condenado na boca, né? E essa análise foi muito simples, ele avaliou o posicionamento dos tecidos supracrestais tanto na vestibular quanto na interproximal, levando em consideração que o tecido interproximal, o espaço biológico, ele não varia ao redor do mesmo dente, mas que nós temos uma profundidade maior na região interproximal devido a um aumento do sulco gengival. E esse aumento do sulco gengival é simplesmente por um motivo bastante óbvio, pela presença de dois apoios, né? Ou seja, presença de dois dentes que formam entre si um ponto de contato que faz com que esse tecido interproximal migre coronariamente em direção a esse ponto de contato, ganhando um pouco mais de profundidade. Fato esse em que, se você remover esse dente, necessariamente removendo esse apoio que a papila precisa ter para se manter em posição, esse tecido interproximal acaba se comportando exatamente como o tecido vestibular e em 8 semanas a gente acaba achando exatamente a mesma profundidade de 3 milímetros que nós acharíamos na região vestibular. E esse fato é o fato que comprova, inclusive, a importância de um manejo protético bastante preciso na etapa provisória para que a gente remova esse apoio dessa papila e, logo em seguida, colocando um provisório bastante semelhante em termos de características anatômicas do dente que foi removido, para que a gente não altere essa arquitetura gengival em posição, né? Fato que a gente consegue comprovar, inclusive através de imagens fotográficas, onde esse sulco gengival interproximal ele acaba sendo mais profundo do que o sulco gengival vestibular. Também dados que estão na literatura científica mostrando
o comportamento do tecido periimplantar, né, do tecido, na verdade, periodontal ao redor do substrato implante, que se comporta de uma maneira bastante particular, onde nesse trabalho aqui que o Kahn publicou já há algum tempo, em 2003, mostra que a papila não tem uma relação tão grande com a crista óssea ao redor do implante, e sim com a crista óssea dos dentes adjacentes. Fato esse só comprovado a partir do momento que o implante Conimorse é colocado em infraósseo, mas somente observado a partir do momento que esse implante entrou em função. Então, isso não é uma perda óssea ou uma remodelação óssea de grande porte, no caso, como a gente via nos hexágonos externos. Isso é um processo de remodelação biomecânica que acontece após esse implante entrar em função. Existem algumas revisões sistemáticas, inclusive, já com poucos estudos clínicos randomizados que a gente ainda tem na literatura, mostrando essa relação da crista óssea ao redor do implante e a relação com a crista óssea do dente adjacente. Fato esse que faz com que os nossos desafios hoje acabam sendo em relação aos implantes adjacentes, onde essa remodelação óssea, a partir do momento que nós colocamos o implante naquele posicionamento tridimensional adequado, tanto sentido médio distal, vestíbulo palatino, mas principalmente no ápico coronário, reflete diretamente no posicionamento dessas cristas dos dentes adjacentes, principalmente quando nós colocamos dois implantes adjacentes, onde essa remodelação ela vai acontecer dos dois lados, comprometendo significativamente a altura desse pico de crista óssea ao redor dos dois implantes. Fato bastante interessante que nós podemos observar, até num caso que foi cedido pelo professor Marco Aurélio Bianchini, onde ele tinha um hexágono externo na região do dente 11 e o dente 21 foi perdido e foi colocado um cone Morse, e nós observamos a diferença de remodelação entre um implante de hexágono externo que precisa sofrer um processo de remodelação óssea mais violento por conta de migração dos tecidos supracrestais em relação ao hexágono externo. Mesmo assim, observamos o comprometimento da altura do pico de crista óssea, que pode, dependendo da distância entre esses dois implantes, comprometer, sim, a presença de uma papila entre esses dois implantes. Fato esse que a gente precisa também levar em consideração que a profundidade do implante ela tem que ser muito bem calculada. Onde a gente está trabalhando agora num trabalho, em estudos clínicos randomizados, que ainda não existem em relação a esse tema, a ponto de nós avaliarmos através de revisões sistemáticas essa condição, mas nós observamos que quanto mais profundo esse implante é colocado, maior é o comprometimento desses picos de crista óssea adjacentes a esse implante. E sempre a perda maior na crista óssea entre central e lateral, por conta da proximidade desse implante, muitas vezes com o forame incisivo aqui, fazendo com que o nosso implante fique mais próximo do incisivo lateral do que do incisivo central. Então, essa relação é extremamente importante porque hoje o nosso grande desafio não é simplesmente substituir dois incisivos centrais, mas sim incisivo central e lateral do mesmo lado, onde os espaços são muito mais restritos. E a análise que a gente faz para avaliar essa possibilidade, inclusive de sequela de tecido interproximal, é justamente através da medição da junção cemento-esmalte interproximal com o pico de crista óssea, que acaba levando uma perda bastante interessante, onde quanto mais profundo esse implante vai sendo instalado, maior é essa distância da junção cemento-esmalte proximal do dente adjacente com esse pico remanescente, por conta dessa remodelação que vai acontecer a partir do momento que esse implante entrar em função. Então, hoje nós temos que ter em mente que a distância mais segura é trabalharmos entre de 2 e no máximo 3 milímetros infraósseo com os implantes Conimorse, porque nós sabemos que quando eles são colocados a nível de crista, isso causa um prejuízo bastante grande, e se ele for muito aprofundado, o prejuízo também é bastante grande, né? Também a literatura mostra uma relação dessa distância, uma literatura mais antiga também do Tarno, mostrando essa relação através de implantes de hexágono externo, mas que hoje nós vemos que a relação de remodelação dos conimorses também reflete nesse mesmo padrão, né, de remodelação entre cristas ósseas ao redor de dois implantes adjacentes, e outros trabalhos, né, relacionados à altura do tecido interproximal,
né? Isso tem uma relação muito grande, mostrando que, em média, uma altura de 3,4 milímetros do tecido interproximal, a gente acaba mantendo um nível de papila bastante interessante. Fato esse que depende exclusivamente também do fenótipo periodontal do paciente que a gente está tratando. Então, a importância hoje de se alterar esse fenótipo, principalmente na região interproximal e na região vestibular de dois implantes adjacentes, faz com que esses tecidos acabem se acomodando de uma forma bastante interessante, independente se nós estivermos falando aqui de hexágonos externos. Esse é um caso meu já bem antigo, de mais de 10 anos de acompanhamento, sem presença de crista óssea, né, onde, segundo a literatura, a gente está perdendo osso ao longo do tempo, e a gente vê uma papila aqui bastante importante, bastante honesta, né, sendo compensada com o volume do tecido colocado aqui no momento da cirurgia, e faz com que esse caso seja bastante estável. E um dos fatos que acaba levando esse tipo de resultado é a qualidade do tecido que nós vamos enxertar, onde nós temos hoje um protocolo de remover os enxertos mais superficiais, né, que tem uma lâmina própria, praticamente somente de lâmina própria, né, o tecido do palato nos 2 milímetros mais superficiais, fazendo com que a gente tenha uma melhor qualidade, né. Isso já está sendo avaliado em revisões sistemáticas e meta-análises como essa do Lorenzo Tavelli, mostrando essa relação de menor índice de remodelação e também potencial de queratinização, que é muito importante para esse tipo de enxerto, né? E, inclusive, uma mudança de protocolo aqui em relação à distância entre esses implantes, onde nós sabemos que quanto mais próximos esses implantes adjacentes estiverem um do outro, maior vai ser essa sequela que vai refletir diretamente na presença da papila dos tecidos adjacentes a esses dois implantes. Então, esse tipo de trabalho, a gente precisa levar em consideração que a distância entre implantes, ela não pode mais ser somente de 3 milímetros quando a gente fala de implantes imediatos em regiões anteriores. E esse é um grande problema quando nós nos deparamos com essas situações que são as mais desafiadoras, de perdas de incisivo central e lateral do mesmo lado, onde essa distância ela tem que ser de no mínimo 4 milímetros na região anterior. E entre implantes e dentes adjacentes, permanece ainda essa distância de 1,5 milímetros, portanto, ainda faltam algumas análises de estudos clínicos randomizados mostrando essa relação de profundidade do implante que acaba comprometendo o pico de crista óssea, principalmente do dente adjacente, né? Então, eu trouxe aqui alguns casos para mostrar exatamente essa relação, né, de dois implantes sendo instalados num posicionamento tridimensional um pouco mais adequado, né, e a distância principalmente entre eles, numa situação bastante confortável, onde nós acabamos aqui trabalhando entre implantes na região dos incisivos centrais, onde a distância é extremamente segura entre esses dois implantes. Mas o principal processo de alteração desses fenótipos, a partir do momento que esses implantes são instalados, para que a gente possa melhorar a qualidade desse tecido ao redor dos implantes e, principalmente, compensar todos esses processos de remodelação que vão acontecer, principalmente após a entrada desses dois implantes em função. Então, os dois implantes instalados e sendo ativados com um par de provisórios unidos, né, para que a gente possa, posteriormente, avaliar a possibilidade da manutenção dessa papila perimplantar entre esses dois implantes a longo prazo, né, e principalmente o comportamento desse tecido a partir do momento que esses implantes entrarem em função. Então, essa manobra é a manobra que a gente julga a ideal e a principal na compensação dessa remodelação óssea que vai acontecer inevitavelmente após a instalação desses dois implantes, que é o aumento considerável do volume tecidual para que a gente possa condicionar esse tecido para que ele possa se acomodar entre esses pontos de contato, fazendo com que essa papila se mantenha estável, principalmente num período mais longo, né? E situações que nos desafiam ainda mais, no caso de perda de dois dentes adjacentes, de central e lateral, ou em casos como esses, né, onde o incisivo lateral já havia sido extraído e já existe uma sequela estética instalada bastante importante. Aqui nós trabalhamos com o protocolo convencional da implantação imediata, né? Não muda nada o protocolo.
Porém, na região do incisivo lateral, o protocolo muda bastante, onde nós não devemos abrir uma incisão na crista do rebordo, porque nós vamos necessariamente comprometer a integridade desse tecido interproximal. Então, o mais sensato seria você fazer uma cirurgia flapless, abrindo, acessando essa crista óssea através de um bisturi circular, né? Através de um punch, instalando um implante de diâmetro reduzido, aqui no caso, um implante slim, pilar, de 3.0 de diâmetro. Né? Então, nesse sentido, né, na substituição de dois dentes adjacentes, a utilização de implantes de diâmetro reduzido favorece um distanciamento mais interessante entre um implante do incisivo central para o incisivo lateral, fazendo com que aquela remodelação que acontece entre esses dois implantes não seja tão significativa a ponto de comprometer a integridade desse tecido que a gente vai ter que criar nesses casos, né? Que, na verdade, ele acaba não existindo num primeiro momento e, através de manobras de manipulação tecidual, a gente faz com que esse tecido se acomode nessa região com um pouquinho mais de qualidade. Então, o caso aqui, ainda numa etapa provisória, né? Um pequeno condicionamento tecidual ao redor desses dois implantes, e a situação inicial, né, diante de uma sequela e após a cicatrização e período de osseointegração, a qualidade que esses tecidos se encontram no momento e a finalização do caso com um par de laminados cerâmicos ainda nos dentes adjacentes, mostrando que é possível, sim, uma reversão desse tipo de sequela quando nós respeitamos todos esses princípios biológicos. E uma última situação, mostrando que quando nós temos a necessidade e a possibilidade de fazer uma manipulação tecidual em dois dentes comprometidos, previamente à extração desses dois dentes, nós devemos lançar a mão desse tipo de abordagem, fazendo uma alteração desse quadro de arquitetura gengival com uma simples manobra de deslocamento coronário, onde eu transformo esse caso agora numa situação muito mais previsível para a instalação de dois implantes adjacentes, e poder compensar todo esse processo de remodelação através de manobras de preenchimento de gap, de alteração de fenótipo, para que a gente consiga realmente uma situação de estabilidade, principalmente da papila entre esses dois implantes adjacentes. Né? Então, como conclusão aqui, que eu trago para vocês, é que o posicionamento no sentido apico-coronário ele é fundamental, além do mésio distal e vestíbulo palatino, para manter a integridade desses tecidos supracrestais e não alterar a papila perimplantar, principalmente quando a gente trabalha entre implantes adjacentes. Né? E essa distância entre esses dois implantes de no mínimo 4 milímetros, fazendo com que a gente ainda altere esse fenótipo para que a gente tenha a possibilidade de compensar esse processo de remodelação. Bom, agradeço a todos pela audiência e a todos da comissão organizadora, ao Newton e toda a equipe da Implacil pela possibilidade de estar falando aqui com vocês. E uma grande honra estar entre amigos aqui com vocês, mais um grande evento. Obrigado a todos. Obrigado você, André. Muito boa conferência, um assunto que dá para falar em umas 8 horas, né, com certeza. Aponta teu livro lá atrás, André, que eu acabei não falando dele. Aí. Aqui. Esse é o primeiro livro, acho que, no mundo inteiro, 3D, gente. Tem gente que fala, pô, a Implacil sempre inovando, aquelas aulas 3D. É esse homem aí que veio atrás de nós e falou assim, eu queria um sonho meu que ele teve junto com a Stairworks e nós conseguimos uma aula 3D para 1.400 pessoas, uma coisa que eu nem sei por aí onde já teve alguma coisa igual. Então, isso é muito legal. Obrigado, viu, André? Obrigado por você estar com a gente. Eu queria apresentar o professor Luiz Fernando Martins André. Né? Luiz Fernando Martins André também, assim como o André Vilela, é autor de livros. Né? Ele é autor do Atlas de Prótese sobre Implantes Cone Morse e do Atlas de Implantes Cone Morse da Cirurgia Prótese. É um Atlas de Cone Morse que todo mundo gosta de Cone Morse. Teve, acho que foi o primeiro Atlas de Cone Morse que teve no Brasil. E ele geralmente é uma pessoa de vanguarda aí, ele também é especialista em prótese dentária e mestre em implante. Hoje ele vai falar da prótese de alho, da abertura à instalação. Em 15 minutos, da abertura à instalação. E a gente chama ele de pai do ideal aí. Com a palavra, o professor
Nando, sim, eu chamo ele, um grande amigo. Por favor, Nando. Obrigado, Gil. Obrigado, você realmente é um grande amigo, todos são, né? Que assim, para mim é uma honra enorme estar aqui com vocês. Só me colocando aqui, tá bom. Primeiro, me sinto muito honrado de estar conversando com esse grupo, né, de professores fantásticos, né? O Sérgio Jaime foi talvez uma das primeiras pessoas que eu vi dar aula de implantodontia. Eu lembro que era um congresso da Abros, acho que o primeiro, talvez, congresso. Assim, ó, e achei aquele homem fantástico dando aula. Ó, e o Cavalcante é quem realmente fez com que eu estivesse hoje onde eu estou na relação do Cone Morse. O Cavalcante, para mim, em 2000, chegou e falou assim, menino, estuda isso é o futuro. Tá? Então, devo muito também ao coronel. O Albert, um grande amigo, conheci lá no começo do século. Ó, e assim, você vê o Albert dar aula de aumento vertical, parece que é só a gente sentar na cadeira e fazer. Né? E os dois colegas, o André e o Dayub, esses colegas são assim, acho que são as pessoas que vão marcar muito a nossa implantodontia nos anos para frente, porque eu, o Sérgio Jaime, o Cavalcante, o Albert, nós já estamos numa idade um pouco mais avançada. E esses meninos têm muito para mostrar, dá para ver as imagens e a capacidade, o conhecimento é gigantesco. Então, eu me sinto muito orgulhoso de estar aqui. Tá? Os livros que o Júnior comentou, né? E eu vou aqui... Ui, caramba, já travei minha tela. Eu vou aqui falar rapidamente, né, um pouquinho sobre o ideal e a simplicidade, né, dessas soluções protéticas em cima do Cone Morse, mas eu queria mostrar o quanto os paradigmas foram mudados dentro da implantodontia, principalmente nesse século. Né? Então, uma coisa muito importante é a preservação dos nossos tecidos perimplantares. E isso, sem dúvida alguma, veio com a chegada dos implantes de conexão Morse, principalmente por eles serem implantes de plataforma Swift, de plataformas modificadas. E isso fez com que tivesse essa estabilidade dos tecidos. E a gente vê casos como dessa menina, como desse rapaz, esse incisivo central, esses tecidos gengivais, esses tecidos super bem adaptados, com uma característica de naturalidade. Isso tudo ele tem que ser perpetuado. Porque a implantodontia, ela tem um problema que é o longitudinal, o tempo de implantodontia. Então, quando você tem tempo de implantodontia, você tem o sabor, você tem a alegria, mas você tem a dor pelo tempo. Você vê, às vezes, o tempo levar o seu trabalho e o seu trabalho ser modificado pela perda óssea, pela migração de tecido, pela modificação de oclusão. Então, quando você começa a trabalhar e fica mais tempo dentro de uma área, você começa a ver que as modificações elas vão existindo. E, com isso, vão existindo modificações de conceitos. Então, algumas coisas que eu achava, que eu ensinava, que eu pensava, tá, que era aquilo que era sucesso, o tempo me mostrou que esse sucesso ele tinha uma data marcada, ele tinha um tempo limite. Né? Então, quando você começa a ver que a ciência ela vai encontrando caminhos e melhorando situações, você começa a ver que esses casos clínicos eles começam a ter uma durabilidade muito maior, uma previsibilidade muito maior. Mas, para isso, a gente precisa estar antenado, estar dentro desses conceitos que o Albert mostrou, entendeu? Que, assim, como aumentar o nosso tecido verticalmente e horizontalmente, como o André mostrou. Então, essas coisas são muito importantes. Para quê? Para eu poder ter incisivos inferiores com cara de incisivos inferiores, tá? Para eu poder ter as papilas entre os implantes que o André comentou. Isso é muito importante. Sem dúvida alguma, quanto maior for a distância entre os implantes, muito mais previsível vai ser a tua formação papilar ou a tua manutenção papilar. Principalmente, por exemplo, naquele caso que o André mostra dos HE. Né? A gente vê que não tem o septo ósseo entre os implantes, mas devido à grande distância entre os implantes, você tem uma pseudopapila formada. Tá?
E isso vai ao encontro do trabalho que Turner fez em 2000, esse trabalho onde ele mostra essa distância que o André comentou, ou da necessidade de a gente ter uma distância de 3 milímetros, até mais, entre os implantes, para poder ter essa manutenção da crista óssea e essa manutenção do tecido papilar. Mas olha como eu acho interessante a ciência, né? Porque a gente começa a evoluir. E quando os implantes mudaram para a plataforma Switch, isso quer dizer, quando a gente começou a ter uma mudança da plataforma, onde o gap ou a união pilar-implante ela se afastou da crista óssea ou da margem óssea, ó, a gente vê que há uma mudança, às vezes, de paradigmas e de conceitos. Né? O próprio Turner, em 2009, ele faz um trabalho sequencial onde ele coloca implantes lado a lado, mantendo a mesma história do ponto de contato já determinado anteriormente, tá? E ele mostra que tanto a distância de 3 milímetros como a distância de 1,5 milímetros, ela não vai alterar essa crista óssea. Esse é um trabalho do próprio Turner de 2000, mas por quê? Nós mudamos o tipo de plataforma do implante. Então, vê como é importante eu selecionar o implante que eu vou colocar para eu querer ter implantes lado a lado. É muito importante eu saber que tipo de plataforma eu vou inserir. Tá? E esse é um trabalho muito recente, agora de março de 2020, onde mostra também um resultado onde foi mensurada a manutenção de papila, tanto com implantes com 2 milímetros de distância entre eles, como implantes de 3 milímetros com distância, e foi mantido o mesmo nível e a mesma manutenção, tanto da crista óssea como do tecido mole. Tá? E um trabalho recente com follow-up de 12 meses, que eu acho muito pouco, tá? Mas que vai ao encontro do trabalho do Turner de 2009. E aí a gente volta para o meu caso clínico de papilas e a gente vê que aquele caso de 2012, ele manteve essas papilas presentes, tá? Em 2012, 2014, 2015, e a gente vê que o nível ósseo ele permaneceu no mesmo patamar. E em 2017, a gente tem o mesmo resultado, o mesmo patamar do nível ósseo. É óbvio que quanto maior a distância, muito mais fácil é esse resultado, isso não há dúvida disso. Tá? Mas essas plataformas modificadas são importantíssimas. Eu também concordo muito com o que o André falou. Esses implantes a gente tem que tomar muito cuidado com quanto a gente aprofunda ou com quanto a gente deixa ele próximo da crista. Tá? É muito delicado esse ponto. Então, eu também concordo com ele que um implante de 2 a 3 milímetros é o melhor posicionamento apical. E dentro dessas mudanças de paradigma, vem a linha Ideale, tá? Onde a linha Ideale ajudou muito a gente a mudar também o posicionamento do implante. Antes disso, a linha Ideale ela vem com uma característica fantástica, que são os pilares anodizados. Anodização, tratamento sobre o pilar, que melhora a aderência do tecido mole em relação ao implante. E esse estudo, que também é de março de 2020, esse estudo ele mostra sobre as superfícies anodizadas que esses pilares eles reduzem as falhas perimplantares e mantêm o sucesso do tecido mole ao longo prazo. Então, é um trabalho muito bacana, onde existe uma série de trabalhos hoje que falam sobre essas anodizações. E falando das mudanças do paradigma, mudança de dentro dessas mudanças, vem uma mudança de protocolo pessoal. Eu fiz Cone Morse metade da minha vida, e de implantodontia, e dentro do meu protocolo, eu adorava fazer próteses unitárias cimentadas e defendia de unhas e dentes a prótese cimentada. Até que eu li esse trabalho do Kahn, é um trabalho de 2017, onde ele chamou atenção para as falhas das próteses cimentadas, principalmente nas áreas de pré-maxila, principalmente nos implantes imediatos. Tá? Então, ele mostra que para a gente ter um sucesso, o ideal seria que as próteses fossem todas parafusadas. E se, por acaso, eu tivesse que cimentá-las, eu deveria cimentar a 1 milímetro da margem gengival. E é muito complicado fazer prótese sobre implante estética emergindo a 1 milímetro da margem gengival. Então, quando eu olhei para esse trabalho, eu falei, poxa, eu preciso fazer próteses parafusadas. Só que o problema é que, ao fazer próteses parafusadas, eu ia ao encontro de algo que eu acho extremamente incômodo, que são as próteses que resultam dos aproches palatinos, tá? Que nem sempre, obviamente, avançam tanto para o palato, mas muitas delas, às vezes, incomodam o paciente.
E eu falava, cara, eu vou ter que fazer uma prótese parafusada, mas eu tenho que ter um approche palatino. E eu tenho um outro problema, as situações dos approche palatino. Nesse trabalho do Kahn, ele mostra a relação dento-alveolar, eu só consigo fazer approche palatino no classe 1. O classe 2, 3 e 4, eu não consigo fazer approche palatino. Por sorte, 81% dos pacientes se apresentam como classe 1. E nesse trabalho do Gluckman, uma classificação modificada do Kahn, ele já mostra que tanto o paciente classe 1 como classe 2, eu consigo fazer o approche palatino ou ter um implante para uma prótese cimentada, como a gente vê nessa sequência de implantes que eu coloquei do lado direito, onde eu coloquei os implantes seguindo a linha azul da classificação de Gluckman e coloquei os pilares da linha ideale, todos retos, para fazer a prótese cimentada. Mas vê como um pilar pode mudar um conceito. Quando a gente usa um pilar da linha ideale, onde é o único pilar que tem na odontologia hoje, que permite eu fazer uma prótese parafusada unitária em pilares angulados, eu vejo que tanto a classe 1 até a classe 4, eu consigo fazer as minhas próteses todas parafusadas se eu usar um pilar angulado, sem precisar fazer um approche palatino. Não que o approche palatino não deva ser feito, acho que várias situações clínicas a gente vai planejar isso, mas muitas vezes é muito mais fácil colocar o implante na melhor posição tridimensional do rebordo remanescente ou daquele alvéolo dentário. Tá? Então, aqui eu consigo ver que eu consigo fazer uma prótese parafusada sem modificar a posição do implante, usando a mesma posição que eu utilizaria para o meu implante cimentado, para a minha prótese cimentada. E dentro daquilo que é a proposta do meu trabalho, vem mostrar, né, como fazer a linha ideal e funcionar isso clinicamente. E aqui eu mostro um caso onde eu estou unindo o implante maestro com uma ativação precoce, uma ativação de 35 dias nesse caso, e o pilar ideal nesse implante imediato do incisivo inferior. Então, foi feita a exodontia desse incisivo, a instalação do implante maestro, seguindo o protocolo do maestro para precocidade. Esse protocolo faz com que eu vá até a fresa 3,5 para colocar o implante de 3,5. E o importante, esse implante maestro, ele tem que entrar com uma estabilidade primária em torno de 25 newtons. Se for muito alto, você tem que esquecer a precocidade e ir para uma carga tardia ou fazer a sua carga imediata, se você preferir. Aqui, depois da instalação do implante, o paciente ficou com uma prótese adesiva temporária. E após 35 dias, eu fiz a ativação desse implante, colocando o pilar ideal, um pilar reto, e fiz uma moldagem para fazer um provisório parafusado sobre este pilar. Foi feito esse provisório e esse provisório foi instalado e esperei ter o contorno gengival adequado para dar a continuidade e a finalização da prótese. Uma vez obtido esse perfil de emergência, eu fiz uma nova moldagem e esse é o resultado final desse incisivo central. E eu acho isso também super importante, né? Então, por isso eu quis pontuar. Olha a proximidade desse implante aos dentes vizinhos. Isso também é um trabalho que a gente tem na história de 2000, onde o ideal seria esse implante estar 1,5 milímetros distante dos dentes vizinhos. Se eu tiver 1,5 milímetros no incisivo inferior de cada lado, eu não coloco implante, porque o incisivo inferior ele tem 2,9 de emergência na cervical. Se eu pego 1,5 de cada lado, já deu 3. Então, olha como é importante a mudança de paradigma e os estudos longitudinais. Esse trabalho do Turnell, de 2012, do próprio Turnell, ele fala nos vários casos clínicos que foi feito esse trabalho, nas várias medições de manutenção óssea, manutenção papilar, ele conclui que aquilo que antes era tido como 1,5 de distância, tá, onde foi ditado por muito tempo, ele passa a ser pontual. Quando você usa uma plataforma modificada, essa distância ela pode ser diminuída. E nos casos desse trabalho, ele mostra que diminuindo essa distância para 1 milímetro do dente vizinho, eu não tenho alterações tanto da posição de papila como da crista óssea. Quer dizer, eu posso ter hoje um implante de plataforma suíte, seja ele um hexágono interno, seja ele um implante colimorse, eu posso ter ele mais próximo dos dentes vizinhos. Isso fez com que a gente começasse a fazer implantes incisivos inferiores, que quem é da antiga sabe que na ausência de dois incisivos inferiores acabava se colocando um implante só.
E aqui o resultado final, né, o resultado, na verdade, o follow-up, né, isso de maio de 2020, né, o follow-up desse implante maestro, e a gente mostra a manutenção desse tecido ósseo ao redor do implante, mesmo o implante estando próximo do dente vizinho. E aqui, para concluir, eu mostro esse casinho que eu acho muito interessante no planejamento. Quando a gente vai planejar um caso como esse e pensa em colocar, de repente, um implante numa posição de um approach um pouquinho mais palatino, a gente percebe que eu não tenho suporte ósseo para ancorar esse implante. Então, eu tenho uma dificuldade muito grande para a instalação imediata se eu seguir essa posição. Posição essa que, sem dúvida alguma, me daria uma prótese parafusada usando um pilar reto. Só que, se eu modificar essa posição e procurar uma posição onde eu tenho um remanescente ósseo melhor, onde eu tenho uma ancoragem óssea mais favorável, tá? E pensar que eu posso usar um pilar angulado que permite parafusar a prótese, uma coisa exclusiva do sistema da Implacil, que isso é muito importante, tá? Que é algo que muda a forma de planejar odontologia no mundo. Eu tenho um orgulho muito grande de ter isso dentro da Implacil, tá? De ser uma empresa brasileira. Tá? Então, dentro dessa mudança, eu vou para a minha cirurgia, abro um retalho. Aqui, se eu tivesse visto o professor Sérgio Jaime operar na semana retrasada, como eu vi, se eu tivesse visto antes, eu jamais teria aberto esse retalho, professor Sérgio, tá? Teria feito a sua técnica, que é muito mais, preserva muito mais os tecidos. Mas abri esse retalho, ó, fiz a instalação do implante, um implante estreito, preenchimento com o biomaterial, e usei a minha membrana de PTFE, PTFE dentro, membrana para ficar esterilizada. Ó. Usei a membrana, usei o fio de PTFE, como o professor Albert comentou, e essa membrana ela fica esterilizada, diferente da que o professor Albert mostrou do reforço de titânio, essa não tem um reforço, ela protege o meu biomaterial. Voltei a instalar o provisório e a gente vê o follow-up. Quando a gente olha 11 de abril, a gente pensa, nossa, meu, vai ficar horrível. Só que quem está acostumado a trabalhar com essa membrana sabe que por baixo dela o tecido mole está se formando, está preservando aquele biomaterial que está permitindo que haja a neoformação óssea e a gente vê a evolução desse tecido mole no passar dos meses. E aí eu vou para a abertura. Eu, quando vou fazer a abertura dos meus implantes conimorse, eu normalmente eu não abro com incisão, eu abro com uma fresa cilíndrica, tá? Não uso incisão, porque tem um trabalho do Turner e do Small que mostra que toda vez que eu faço incisão, o tecido estabiliza só a partir de 90 dias. Então, eu faço somente essa perfuração, removo o cover, instala o cicatrizador ou instala o pilar na mesma ação, como o professor Cavalcante vai mostrar na sua aula. E aí, depois, eu parto para fazer o provisório desse paciente. E, ao partir para fazer o provisório desse paciente, quando a gente vai moldar, a gente percebe, nossa, esse implante está vestibularizado. Não, esse implante ele foi intencionalmente colocado nessa posição. Posição essa, que se não tivesse esse pilar ideale, seria extremamente complicado de solucionar proteticamente. Tá? Mas isso já foi a intenção devido ao remanescente ósseo que a gente tinha para implantar esse elemento 11. E aí, quando eu vou para o planejamento do componente protético, eu sempre uso um kit de seleção. E aqui eu vou selecionar se ele vai ser 17 graus ou 30 graus. Ao ser 17 graus, eu percebo que essa prótese não seria parafusada, teria que ser cimentado e talvez até comprometesse a estética. Só que ao fazer ele com 30 graus, eu consigo fazer essa prótese parafusada. E a parte mais interessante, que eu consigo ter um provisório que não invade o palato. Por quê? Porque esse meu implante ele não foi colocado atrás da linha cervical dos incisivos. Então, eu consigo ter uma coroa protética com uma dimensão muito próxima, mas muito próxima do dente natural. Isso é muito bacana. Tá? E aí eu vou para a parte de finalização da prótese, onde eu faço um coping do lateral, né, que estava com provisório. Aqui, os ideales, obrigatoriamente hoje, ainda são pilares, que, próteses que têm que ser metalocerâmicas. Estamos desenvolvendo já elas em metal free, mas isso é só para 2021. E aqui o resultado final, em setembro de 2019. A gente vê que houve um ganho
de tecido mole, tanto na papila, entre a papila do implante como do lateral, como eu também ganhei em altura cervical. Tá? E aqui mostrando, né, a evolução, o defeito ósseo que eu tinha e a quantidade óssea fantástica que a gente tem sobre esse pilar e essa manutenção desse tecido ósseo, que provavelmente é quem vai manter essas papilas, essas características por um longo tempo. O tempo, só mesmo o tempo vai responder. Professor Júnior, obrigado, espero não ter corrido demais, espero não ter passado do tempo, tá? E obrigado de novo por essa oportunidade de estar aqui falando rapidamente e um pouquinho com vocês. Muito obrigado, Nando, muito obrigado pelas palavras, professor Luiz Fernando Martins André, muito obrigado pela aula. Eu queria sempre deixar claro, gente, que esses professores que estão aqui, essas mentes brilhantes, né? Porque ser professor, você sabe que ele tem que pesquisar, ele tem que ter a acuidade manual para trabalhar direitinho, para colocar na clínica, que esse é o perfil dos nossos professores. Eles têm uma ingerência direta sobre a empresa e sobre nós, principalmente sobre mim. Ah, meus cursos, meus assistentes, meus alunos, eu consigo pegar desses professores, né, ideias e detalhes para eu continuar gostando dessa implantologia. Por isso que eu agradeço a todos, eu adoro estar aqui com vocês. Né? E não vou falar muito, que eu me perco. Eu queria puxar agora o nosso sorteio. Você consegue fazer isso para mim? Por favor, o que nós vamos sortear antes? A linha Ort. Então, vamos sortear aí. Nós estamos com 306 inscritos, né? Nessa região só aqui onde nós estamos. Número 270, que vai ganhar a linha Ort, que o professor Albert comentou. Marco Antônio Luquete. Parabéns, Luquete. Você ganhou aí o nosso kit de enxerto aí, que realmente quem usa gosta muito. Vamos sortear também o kit upgrade, que é super interessante. Por favor. Ah, no final? Ah, então tá bom. Eu queria apresentar agora o professor Ulisses Ribeiro Campos da UB. Eu não sabia que tinha esse Ribeiro no meio, Ulisses. Eu sempre te amei de Ulisses. Ulisses Ribeiro Campos da IUB, doutorando, mestre, especialista em implante e especialista em prótese dentária, um grande profissional. Ele vai falar sobre o tema preservação alveolar pós-exodontia para otimização das reabilitações em implantes suportadas. Por favor, meu amigo, a palavra é tua. Muito obrigado. Muito obrigado. Está tudo bem com a minha tela aí, Cássio? Boa noite a todos, um prazer, uma honra estar aqui em mais um evento, talvez o último do ano, né, na Implacil. Eu vou falar sobre a otimização das reabilitações e implantes suportadas com a realização da preservação alveolar. Eu não botei meu slide de agradecimento, porque não pode demorar muito, mas muito obrigado a todos. Obrigado a sempre de preservação alveolar. Um conceito que é muito importante, que é um procedimento que tem como objetivo preservar esse volume do rebordo no momento da exodontia. Então, se eu acredito que esse volume do rebordo é suficiente para a instalação de um implante, eu vou pensar em preservar no momento que eu vou fazer a exodontia. É muito importante nós pensarmos hoje que quanto mais preservação nós fizermos, menos aumentos ósseos, menos enxertos a gente vai ter que fazer no futuro. Né? E a preservação alveolar, com a membrana citoplástica especificamente, nada mais é do que uma técnica. Então, a gente poderia fazer um retalho girado do palato, um implante imediato com enxerto de tecido conjuntivo, um enxerto de tecido conjuntivo pedunculado e até mesmo a citoplástica. E uma coisa que me perguntavam sempre é se o simples afastamento do retalho seria um problema para essa reabsorção óssea. Então, esse é um artigo que eu gosto muito de mostrar, do grupo lá do professor Paulo Coelho, né? Da Universidade de... Ele fez o que vocês estão vendo. Eram cirurgias sem retalho, onde vocês estão vendo flap, são cirurgias com retalho aberto, e onde vocês estão vendo escrito PTFE, são cirurgias com membrana de PTFE e abertura de retalho.
E notem que, apesar de abrir o retalho utilizando a membrana de PTFE, eu tenho uma maior área total desse alvéolo e eu tenho também uma maior área de formação óssea nesse alvéolo também. E melhor ainda do que isso, isso vai melhorando com o tempo. Quando a gente vê nesse gráfico de uma semana, a gente vê que não houve diferença estatística significativa entre a cirurgia flapless, entre a cirurgia flap e a membrana de PTFE com retalho. Mas depois, com 4 semanas, a gente observa que eu tive um aumento maior, né, dessa área total do alvéolo utilizando a membrana de PTFE. E a área que foi feita mesmo sem retalho, ela está caindo, essa área total do alvéolo. Então, ponto aí para a membrana de PTFE, para a membrana citoplástica. Essa membrana citoplástica foi utilizada nesse trabalho, é nada mais, nada menos do que essa membrana TXT200. Aqui é importante a gente separar muito bem isso. A membrana que o professor Albert falou é a membrana TI250, essa da caixa vermelha. E a membrana de preservação alveolar é a membrana TXT200, da caixa roxa. Então, essa membrana é a membrana que é utilizada para a preservação alveolar. A gente não pode confundir essas duas membranas. Essa membrana tem 2 tamanhos. Tem 24x12 e tem 30x25. A 24x12, normalmente, vai atender até 1 molar, mesmo que 1 molar grande. E a 30x25, 2 dentes, 2 molares, vai atender muito bem. E o grande diferencial dela, como o professor Nando acabou de mostrar já, é que ela deve ficar intencionalmente exposta ao meio bucal. Tem muita gente que me manda fotos dessa membrana, feliz da vida que utilizou, e fecha o retalho. Então, a gente não pode cooptar essas bordas do retalho. A tríade de sucesso é eu não cooptar essas bordas desse alvéolo, né, para eu não tensionar essas bordas, e fazer sempre uma exodontia minimamente invasiva. Vamos entrar logo num caso clínico para a gente já poder avaliar como é a utilização dessa membrana. Notem que eu tenho um molar que vai ser extraído, um pré-molar que muita gente queria extrair, né, mas que eu consegui manter, e uma área já de um rebordo cicatrizado. Então vai ser interessante para a gente poder avaliar essas duas áreas. Aí uma tomografia, né, uma reconstrução 3D, para a gente avaliar ali a perda que tinha já nessa região vestibular, uma imagem da tomografia. Então aqui vale lembrar daquela tríade. Primeira coisa, exodontia minimamente invasiva, tirando cada porção radicular separadamente. Então assim foi feito, fazendo ali uma incisão, um descolamento, e aí foi utilizada a broca supercortante para fazer a odontossecção, tirando cada porção radicular separadamente. Cada porção foi removida com o periótomo, e aí sobra ali o meu alvéolo com a área reservada e uma pequena perda ali naquela parede vestibular. Agora eu preciso curetar vigorosamente. Eu preciso ter sangue nesse alvéolo. É uma coisa que eu sempre falo também. Essa é a hora que você pede para o seu auxiliar desligar a ponta de sucção. Se ele sugar aquele sangue que tem dentro do alvéolo, eu não tenho regeneração óssea guiada, eu não tenho preservação alveolar. Então, dentro do meu alvéolo, eu preciso estimular o sangramento. Estimulando o sangramento e curetando todo o resto de lesão que ainda possa ter ali, eu vou partir para a perfuração do implante. Então, perfurando o implante com a lança, verificando o paralelismo entre eles. E aí foi utilizado os escariadores para eu conseguir uma melhor estabilidade nesse osso. Era um osso que não tinha uma qualidade tão elevada. Então, os escariadores de 4.0. Os implantes instalados, estão 2 com anemoses. E agora eu preciso preencher esse alvéolo, preciso preencher esse gap, preencher principalmente esse alvéolo que teve de parede. Então, se que houve parede, principalmente a parede vestibular, eu sempre preciso preencher. E se eu tenho um alvéolo que eu fiz um implante imediato, esse gap também precisa sempre ser preenchido. Então, a gente faz o preenchimento do gap, lembrando que esse biomaterial ele precisa ser acomodado nesse alvéolo, ele não pode ser condensado igual um amálgama, né? Não é um amálgama, eu preciso ter espaço entre esses grânulos de biomaterial. E assim fica esse biomaterial preenchido e eu venho para a utilização da membrana. Então aqui uma coisa muito importante também de ser lembrada é que a parte texturizada da membrana é utilizada para fora, em contato com a mucosa. E a parte lisa da membrana é utilizada para dentro, em contato com o osso. Então, ela foi desenhada, a patente dessa membrana diz sobre isso também.
E aqui a gente consegue ver nitidamente essa parte texturizada. Então, isso que vocês estão vendo, que parece uns furinhos, na verdade não é furinho, não são poros. São simplesmente sucos hexagonais que têm a função de aumentar a área de superfície dessa membrana. Agora, e fecho esse alvéolo. Fechando esse alvéolo, eu preciso lembrar que ela precisa passar dessa região aqui do defeito. Então, essa membrana tem que cobrir, além da região do defeito, de 3 a 5 milímetros. Ela não pode ficar aquém. Se ela ficar aquém, eu também não tenho preservação alveolar, não tenho regeneração óssea guiada. Então, sempre 3 a 5 milímetros, ou da margem do meu osso, né, do meu rebordo, ou do meu defeito, dependendo da região que você esteja. Então, a membrana foi estabilizada, e aí a gente faz a sutura com o FII de PTFE, que é um FII que tem qualidades muito interessantes, e a paciente volta depois de 30 dias com essa condição. É uma paciente que tentou tirar essa membrana. Ela falou, estava incomodando ali a membrana, uma coisa amarela arrastando na minha língua, eu tentei tirar. Ela tentou puxar. E eu tive muita frieza para fazer essa fotografia antes de avaliar o que, que tinha embaixo, né? Mas graças a Deus, mesmo quando tudo parece dar errado, com essa membrana dá certo. Então a gente tem um tecido que ainda não está queratinizado, mas que vai queratinizar. E aquela região mais anterior, que na verdade a gente colocou só membranas de PRF para tentar aumentar um pouco horizontalmente, a gente observa que já vai perdendo um pouco do volume também. Então, nessa região posterior ali do molar, a gente fez uma técnica de preservação alveolar que é muito interessante. E na região anterior, eu deveria ter feito ali um aumento vertical, que poderia ser utilizando a membrana citoplástica também, ou uma outra técnica cirúrgica. O tempo vai passando, aquele tecido vai queratinizando. E olha, isso é otimizar os resultados das nossas reabilitações e implantes suportadas. Agora eu tenho dois implantes com bastante tecido queratinizado e com volume muito interessante também. Então, o que eu preciso fazer agora é começar a trabalhar esse tecido para receber as próteses definitivas. Aí algumas tomografias mostrando o volume ósseo também, que é um volume muito interessante. E numa correlação com o que a gente tem clinicamente. E agora muitos profissionais já querem moldar para fazer o definitivo, para fazer a prótese definitiva. E aí fica a dica para vocês, o ideal é que a gente faça uma prótese provisória. Eu não tenho ainda as distâncias biológicas pré-estabelecidas. Eu não tenho ainda aquele perfil pré-implantar que eu preciso copiar para enviar para o laboratório de prótese. Então aqui, eu preciso pegar esse tecido que foi formado, biologicamente formado, lindamente formado, né? A gente consegue ver ali que é um tecido queratinizado, que é um tecido que está vascularizado, que a biologia ajudou a gente a formar, e eu coloco os pilares, além da colocação desses pilares, eu moldo para fazer a prótese provisória. E aí você pode ficar pensando, poxa, mas uma moldagem já com fio, e já como se fosse para o definitivo, eu gosto de fazer a provisória antes e eu deixo essa provisória 3-4 meses, às vezes, para eu poder formar todo esse espaço biológico para implantar e para eu formar também todo aquele perfil para implantar que vai ser interessante. Então, aí, as próteses provisórias. Essas próteses provisórias foram instaladas. E eu noto aqui nessa fotografia que eu tenho aqui uma leve isquemia dessa região, ó, com um pouco de cicatriz. E vocês vão notar que essas papilas, elas vão começar a descer nessa região. Isso tudo faz parte dessa manipulação com as coroas provisórias. Então ali a gente vai notando as papilas descendo, só para lembrar que o primeiro dente ali, né, o canino, depois eu tenho um implante, depois eu tenho um dente e outro implante, né, e um dente atrás com uma restauração de amálgama. Agora eu tenho ali o meu perfil para implantar, as papilas que vão se formando, né, mesmo numa região posterior. Eu costumo brincar que essa fotografia é uma fotografia muito emblemática, né, que mostra uma papila em formação numa região posterior, né, dá vontade de apertar essa papila de tão bonita que ela está ali em formação. Outra fotografia. E aí uma fotografia desde o primeiro implante até o último implante, com um dente ali que muita gente gostaria de extrair esse dente para fazer um implante, mas que foi preservado. Eu sempre gosto também de brincar que eu sou protesista também, né? Então, ali é um dente que a gente faz uma coroa total e ele vai ficar muito bem ali por um longo período de tempo. E aí sim a gente pode fazer as próteses definitivas.
Então, agora com as próteses definitivas. E notem que aquela cicatriz que foi se formando ali, ela está virando realmente uma papila, é um tecido que está se maturando, né? E principalmente essa primeira papila aqui, que é a papila que está ali entre o implante e o dente, né, e o canino, ela é uma papila que está descendo e ficando numa situação muito favorável para um mimetismo, para eu poder mimetizar uma prótese sobre implante para parecer uma prótese sobre dente. Então, devagarzinho, a gente vai vendo que aquele volume do molar está sendo preservado e que, na verdade, aquele volume que eu precisava ganhar horizontalmente, ele está sendo praticamente voltado, perdido. Já sem a restauração de amálgama, né? E cada vez mais a maturação dessas papilas desse tecido, ela está melhorando, né? E principalmente uma coisa muito interessante da gente observar nessa fotografia é que a minha linha mucogengival e a minha faixa de mucosa queratinizada não foi alterada. Então a gente tem ali um mimetismo total desde o canino, desde o dente 23 até o 24 que é implante, o 25 que é dente e depois o 26 que é implante também. Então, a gente conseguiu levar muita harmonia nesse tratamento reabilitador e, principalmente naquela região do molar, isso foi otimizado pela técnica de preservação alveolar. Para finalizar, eu vou mostrar para vocês esse caso, que, na verdade, eu já mostrei algumas vezes, mas é interessante porque eu tenho um acompanhamento dele agora de 36 meses. É interessante a gente notar que, especificamente, quando a gente vê a instalação dessa prótese no dia, eu não tenho ainda aquela faixa de mucosa queratinizada adequada. A gente observa já que biologicamente isso está muito bem, né? Eu vejo aquela faixa de mucosa queratinizada ali muito bonita. E no acompanhamento de 36 meses sem a coroa, olha que tecido bonito que a gente tem ali. Simplesmente utilizando uma membrana. Não foi utilizado esse tecido conjuntivo, não foi utilizado EGL. Né? A membrana fez esse tecido neoformar e, através de manipulação tecidual, a gente manipulou esse tecido. E que isso aqui vai me dar a longevidade também da minha reabilitação em planta suportada. Esse tecido queratinizado em volta da coroa é que vai fazer o meu selamento perimplantar. E a partir disso é que eu tenho toda a estabilidade desse conjunto prótese e implante. Era isso que eu tinha para mostrar para vocês. Eu vou terminar com uma frase que diz o seguinte: se você quer chegar onde a maioria não chega, faça o que a maioria não faz. É uma frase do Bill Gates e que diz muito para a gente também sobre preservação. Façam preservação e principalmente com citoplasta, que vocês vão atingir excelentes resultados. Muito obrigado. Obrigado, Ulisses. Obrigado pela aula. Realmente a preservação alveolar é o que a gente usa no dia a dia, né? Dominar essa técnica é isso aí. É dominar o jeito de trabalhar no nosso dia a dia, cada duas, três extrações. Eu costumo dizer, Milton, em três extrações a gente vai precisar dessa técnica em duas. E realmente, eu costumo dizer que é uma técnica para o clínico. Para o clínico? Né? Para o clínico em geral, não é para o implantodontista. É. E não adianta ele, não fiz. Você não fez, ele vai ter uma deformidade óssea ali. Mas é pequena, é no posterior, você sabe que não é. Você sabe que aquela prótese depois vai impactar alimento, vai ficar pior. Nem digo esteticamente, mas fica tudo pior, né? Exatamente. Então, hoje em dia, o conhecimento nos traz a obrigação de reproduzir as as partes interessantes aí que nós temos na implantologia. Obrigado pela aula, viu, Ulisses? Bom, eu queria apresentar agora o professor Sérgio Jaime. Sérgio Jaime, o termo é feio, mas ele é um dos dinossauros da implantologia. Eu gosto de falar isso. Eu lembro do Sérgio Jaime quando eu fazia lâmina, agulhado, parafusado, justa ósseo, ele também fazia. Tem muitas histórias para contar dele, não vai ser hoje, mas é um excelente, é um grande amigo. Ele é especialista e mestre em implante, é pós-graduado em Império e é doutor em reabilitação oral. Ele pega tudo, né? E ele tem como tema aí como resolver as complicações nas reconstruções ósseas de mandíbula posterior. Com a palavra, o professor Sérgio. Fala, Sérgio. Obrigado, Nilson. Estou compartilhando
Deu certo aí? Então vamos lá. Então, mandíbula posterior, pessoal, obrigado aí pelas palavras, todos os meus colegas que me antecederam. Ao Newton, um grande abraço. Você sabe que eu sou teu fã mesmo, gosto muito de você. E vamos procurar, então, falar um pouquinho, né, de mandíbula posterior. É um tema que eu gosto muito, porque eu acho que é o calcanhar de Aquiles de todo reabilitador. Então, é um grande problema a gente tratar essa parte da boca. Né? E só para começar, o que acontece quando chega um paciente na nossa clínica e que sempre precisa de algum tipo de reconstrução? Ou de tecido duro, ou de tecido mole. Então, normalmente, ele necessita de algum tipo de reconstrução. E quando não fazemos essa reconstrução, acontece essas barbaridades que vocês podem ver. Né? Então, você necessita de remoção de implantes, melhorar tecido mole, enxerto de tecido duro. E nós temos hoje uma vasta gama de materiais que nós podemos fazer com muita facilidade esse tipo de reconstrução. Falando, então, em mandíbula, a mandíbula perde 60% do seu volume. E é progressivo, não tem volta. Então, perdeu o dente, perdeu o estímulo, começa esse processo de reabsorção e acabou. Vai ser um grande problema. E um dos maiores problemas que eu vejo também na mandíbula posterior é a falta de vascularização. É uma região pobre em vascularização. Então, sempre é um grande desafio para a gente. Então, as alternativas de tratamento que nós temos, os implantes curtos, né? Você perdeu o dente, tem aquela atrofia. O implante curto, eu não gosto. Para mim, implante curto é de 7, 8. Isso para mim que é implante curto. O implante menos de 7, você vai sofrer, ele vai ter perda óssea. Não tem jeito. Então, a vida desse implante é muito curta. Vocês vão ver nos casos que eu vou mostrar, que foi reabilitado com implante curto, e normalmente você vai ter perda óssea, perimplantite, e acaba tendo que refazer todo esse trabalho. A distração osteogênica já entrou em desuso, muito pouca gente usa isso, né? É porque você não consegue direcionar esse crescimento ósseo. E a lateralização do nervo alveolar, que eu gosto muito, porque eu aproveito todo o osso do paciente, o osso remanescente do paciente, é uma técnica que eu faço muito. E os fatores de crescimento, que está cada vez mais... veio para ficar, eu acho que o futuro é isso aí. Então, nós vamos usar membranas, vamos usar outros artifícios e com o fator de crescimento junto. Você não tem necessidade de remoção de osso autógeno, né? E logo, logo, já caiu a patente da Medtronic. Então, daqui a pouco tem outras companhias comercializando fatores de crescimento e, com certeza, esse preço vai cair muito. Observe aqui esse nervo. Um dentista tentou colocar implante curto e o que ocorreu? Lesão. Observe ali que dá para ver direitinho onde a broca pegou aquele nervo, né, e forma uma calosidade. É um grande problema isso daí. Além de parestesia, nesse caso, teve disestesia. O que significa isso? Choque. Né? Então, o paciente começou a deixar esse profissional maluco, louco. Qual que é o tratamento disso? Você tem que fazer uma amputação desse nervo, tirar aquele coto, aquela fibrose que ocasionou e fazer uma sutura. É fácil fazer isso? Não é fácil. Podem ter certeza que isso é muito complicado. Você tem que ter uma habilidade cirúrgica muito grande, tem que usar fios
suturas especiais, lupa ou microscópio, para conseguir fazer esse tipo de sutura. E aqui foi feito amputação e sutura. Resolve 100%? É muito difícil resolver 100% disso daí. A desestesia parou, eu acredito que deve ter melhorado, aí próximo de 70%. A paciente acomodou aquela parestesia, a desestesia desapareceu. Né? Eu sempre brinco que eu falo que o ser humano acostuma com tudo. Né? A paciente acabou acostumando, né? E deixou o paciente, o dentista, sossegado, não parou de perturbar o profissional. Eu publiquei esse artigo aqui em 2015, né, um comparativo de lateralização com implante curto. Lógico que a lateralização ganhou, você vai usar implantes maiores, muito mais longos. Aqui foi feito o teste de elemento finito, mostrando que a lateralização com implantes maiores, né, você vai ter uma longevidade desse trabalho muito maior, né, garantindo, então, um sucesso daquele trabalho por mais tempo. Aqui mostrando como faz a lateralização. Então, nós fazemos uma janela, tiramos o nervo do caminho, do local, colocamos o nosso implante e soltamos esse nervo. Com o aparecimento do PRF, dos concentrados sanguíneos, essa parestesia diminuiu significativamente. Então, você coloca o PRF em contato direto com o nervo, o que vai ocorrer? Essa recuperação sensitiva, uma média de 30, 35 dias. O paciente não reclama mais de perda de sensibilidade. Começa a voltar. Quando você não usa o concentrado plaquetário, o que vai acontecer? Demora uns 90 dias. É muito maior o tempo. Eu acho que uma indicação muito precisa para o PRF, em contato direto com o nervo. Aqui mostrando, então, o caso concluído. Voltando agora, falando de membranas, aqui mostrando um acompanhamento de 70 casos, foi um artigo que nós publicamos em 2014, mostrando que isso funciona e funciona muito bem. Como o Albert falou muito bem, que eu sou fã do Albert, as aulas dele são fantásticas, ele demonstrou isso com uma simplicidade, uma destreza gigantesca, isso aí funciona muito bem. Qual que é o truque para isso funcionar direito? Você tem que liberar esse tecido, você tem que esticar aquele tecido. A sua sutura tem que ser muito bem feita. Se você não souber fazer isso de uma forma decente, bem satisfatória, você vai ter deiscência de sutura, vai ter exposição da membrana e, com certeza, os problemas vão ser grandes. E o que ocorre, então, quando você teve problemas? Teve exposição dessa membrana, da citoplasma? Eu recomendo a remoção em 21 dias. O ciclo da osteogênese demora-se 21 dias. Tudo que tiver que acontecer a nível celular vai ocorrer em 21 dias. Ou, se você quiser esperar um pouco mais, 30 dias, ok. Se demora mais que 30, o que pode ocorrer? Começa a penetrar bactérias. Essa membrana começa a ficar mais solta e você pode ter problema no seu enxerto. Aqui, demonstrando um caso, observe do lado direito do paciente foi feita lateralização, já resolveu o problema, e do outro lado nós fizemos uma reconstrução com citoplástico com reforço de titânio. Um dos pontos-chave é as perfurações, pode fazer com piezo, pode fazer com broca. Essas perfurações têm que ir até o osso medular, então você tem que enxergar esse sangramento saindo, o sangue tem que sair do osso. Aí você vai ter uma maior vascularização naquela região, garantindo, então, um sucesso daquele seu caso. Normalmente fazemos aquela mistura de 50% com hidroxiapatita, com PRF, você faz aquela massa, com 50% de osso-autógeno, hidroxiapatita mais PRF, você faz a sua massa do enxerto, levando, então, isso na posição receptora. Eu sempre gosto de fazer, de colocar o PRF por baixo da membrana, eu não gosto de colocar ele por cima, porque você vai
esconder, como o Ulisses falou muito bem, explicou direitinho, aquelas ranhuras, é para o fibroblasto aderir, né? Para ter uma estabilização do tecido mole. Foi por isso que foi desenvolvido aquelas ranhuras. Então, liberou o tecido e a nossa sutura com pontos colchoeiros, primeiro, bem apical, 5 a 10 milímetros. Então, você deixa aquela sutura sem tensão, a tensão não existe, né? Fica bem mais lá embaixo, garantindo, então, esse fechamento, né, daquela área receptora. Eu observo, então, com 10 dias após a ausência total de deiscência de sutura, e aqui com 8 meses. Normalmente, a gente espera de 6 até, às vezes, até 9 meses, normalmente a média é de 7, 8 meses, a gente vai esperar. E observa, então, essa tomografia. Então, um aumento bem significativo. Observa, então, o ganho, mostrando o ganho em altura vertical. Um ganho bem significativo. E passaram-se, então, aqueles 8 meses, você faz uma incisão e remove, então, a sua membrana. Remoção dos parafusos, remoção da membrana. E observa, então, o antes e o depois. Então, um ganho, um volume de tecido ósseo bem significativo, que dá tempo, agora dá para a gente colocar nossos implantes com muita tranquilidade, devolvendo, então, estética e função. Instalação dos nossos implantes, a nossa sutura, está aí os nossos implantes instalados. E observe, então, a reabilitação, o acesso dos parafusos, então os implantes bem posicionados, e você consegue, então, reabilitar o paciente com uma forma muito satisfatória. A previsibilidade no risco dessa exposição dessa membrana, os nossos enxertos são previsíveis. Isso foi um artigo que saiu agora em janeiro, na última Implant News, ou penúltima, que saiu esse artigo agora, em 2020, então um artigo bem recente. Então, quando você tem a exposição, o que, que vai ocorrer? É previsível, você não vai, não significa que você vai perder o enxerto. Aqui eu vou mostrar para vocês, pessoal, o pior caso foi feito no meu curso de cirurgia avançada, que eu tenho na minha clínica, e esse eu considero o pior caso feito até hoje lá. Olha só o planejamento. Então, teve uma sequência de erros. Eu tenho os excelentes assistentes, e eu tive um assistente que não está mais lá com a gente, que estava cuidando desse caso, que deu problema. Então, olha só, o aspecto tomográfico, esse implante tem que ser retirado, a remoção desse implante, liberou o tecido, incisão, até aqui tudo certo, liberação do tecido para fechamento sem tensão. O primeiro erro, as perfurações não foi até o osso medular. Isso é um grande problema. Você vai ter menos suprimento sanguíneo. Né? Aqui, mostrando o fechamento, que vai ser sem tensão. O segundo erro, a membrana ficou muito curta. Ela teria que ser maior, tem que cobrir todas aquelas hidroxiapatitas. E um outro detalhe, quando vocês fizerem esse tipo de cirurgia, terminou a fixação da membrana, pega o aspirador, tira o excesso de material. Não precisa deixar, porque isso daí, o que vai acontecer? Vai ficar no periósteo, às vezes o organismo tenta expulsar, cria inflamação, cria supuração. Para que isso? Nós temos que acostumar a fazer, então, cirurgias limpas. E o outro erro, eu não gosto de fazer isso aqui, o PRF por cima da membrana. Então, você vai impedir que o fibroblasto tenha aquela aderência como deveria ter. Foi feita a sutura e 26 dias depois, exposição da membrana. O que foi feito? Uma incisão, a remoção dessa membrana e observem, o volume do enxerto já está definido. Não significa que todos esses problemas você vai perder aquele caso. Então, nós vamos
Vocês vão ver o caso até o final. Observe, então, o antes e o depois, aqui com 26 dias. Então, um aumento de volume bem significativo. E olha só o resultado disso, o aspecto tomográfico. Então, o ganho de volume foi bem expressivo. Observe, então, o antes e o depois. Antes e depois. Mostrando aqui o volume bem significativo. Então, vai ficar fácil de colocação dos implantes. E aqui o período da colocação dos implantes, uma nova incisão. Observe, então, o aspecto daquele osso formado. Seguindo o nosso guia cirúrgico, colocação de 3 implantes. A nossa sutura. Está lá os implantes bem paralelos, bem posicionados. E aqui o paciente já reabilitado. Então, mesmo quando você erra, se você usou a membrana PRF, não significa que você perdeu o caso. Esse era o recado desse caso aqui. Né? Observe, então, o antes e o depois. E aqui eu quero mostrar um último caso de uma transposição do nervo alveolar, que eu removi o nervo e mudei o local do forame mentoniano. Eu joguei o forame mentoniano para a região de molar, deixando toda aquela região livre para colocação de implantes. Observe, implantes curtos, vida curta, o próprio nome já fala, implante curto, a vida vai ser curta. A remoção daqueles implantes, remoção dos implantes, foi feito, então, uma osteotomia ao redor do meu forame, fazendo a osteotomia, e seguindo o trajeto do nervo pela crista óssea, liberamos o nervo totalmente. Com o piezo agora ficou muito mais fácil de fazer esse tipo de abordagem, né? Aqui liberando totalmente o nervo. E o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer agora uma canaleta na região de molares e adaptar, recolocar aquele nervo mais distal. Liberando totalmente esse nervo. Observe, então, a canaleta. Instalação dos nossos implantes. E olha só. O reposicionamento para distal. Foi feito um desgaste com o próprio piezo, ou então uma broca. Você faz essa canaleta e recoloca esse nervo para distal. Liberando totalmente a frente. Recolocação do nervo. O enxerto foi colocado, PRF, liberou o tecido para fechar sem tensão e está lá. Observe, então, o aspecto tomográfico. E aqui o caso já com os implantes. Observe, então, o local dos parafusos, então os implantes bem posicionados e o paciente reabilitado. Instalação da prótese. Bom, era esse o recado que eu tinha para falar. Eu acho que eu passei uns 2 minutos aí, me desculpe aí pelo tempo. Aqui só uma propaganda do meu curso. Quem tiver interesse pode entrar em contato comigo. A maioria dessas cirurgias foi feita nesse curso de cirurgia avançada que eu tenho. E obrigado aí pela paciência de vocês. Obrigado a todos. João, obrigado pelas palavras. Você fez um reposicionamento do forame, né? Impressionante. Você jogou o forame para trás, né? Uhum. Você recolocou ele lá atrás e colocou 2 implantes na frente. Que é uma técnica aí que você deveria publicar, porque é uma coisa que eu não tinha visto. Não sei se você tem visto por aí. Não. Né? Não. Parabéns. O que eu mais gostei foram que os implantes que tiveram periimplantite não são da Implacil. Isso eu fiquei muito alegre aqui. Obrigado, Sérgio. Vamos passar direto a palavra para o professor José Henrique Cavalcante, o coronel, que é consultor da Implacil de Bortoli, mestre em implante, doutor em clínicas odontológicas. O professor Cavalcante também é coordenador do curso de especialização em implantes da SEMCRO, Rio de Janeiro.
diretor científico do Centro Carioca de Reabilitação Oral da Sencro, né? E ele vai falar hoje, One Abutment at One Time, uma opção estética, funcional e fisiológica com o componente de ALI. Com a palavra, professor Cavalcante. Muito obrigado, Nilton, pela oportunidade de estar aqui junto com vocês, com esse time de profissionais maravilhosos, um time de amigos maravilhosos. Estamos chegando a um final de um ano muito difícil, né? Mas que com certeza todos nós conseguimos vencer. Está tudo certo aí, cara? Então, nós vamos falar sobre uma técnica cirúrgica para instalação de implantes ou no ato da reabertura, onde eu gosto muito. Eu me afeiçoo desde 98, 99, à instalação de implantes imediatos com coroas provisórias, em áreas estéticas ou em áreas funcionais, como é o caso de molares e premolares. E quando nós começamos a fazer isso, em 1998, 99, nós começamos a pegar alguns conceitos da periodontia que foram muito bem posicionados pelo professor André Vilela. Eu fico muito feliz de ver que as pessoas um pouco mais novas que a gente, em idade, não em experiência, estão apresentando os trabalhos maravilhosos e utilizando conceitos que já eram falados desde 1999, 98, como é o caso desse artigo do professor André Sadun, onde ele mostra que o posicionamento do implante, a área em que a cervical do implante deve ser posicionado, a comparação entre o implante e o dente no ato da instalação e um ano após essa instalação, a gente observa essas coisas todas e se vê também que esse posicionamento tridimensional do implante é fundamental para que a gente possa ter sucesso do nosso implante. Eu não estou conseguindo passar. Ok, já passei. Então, essa imagem é muito interessante, porque ela consegue posicionar o implante como era na área em que nós instalávamos no ato dessa instalação, comparado com o dente e o espaço biológico, depois, um ano depois, como isso acontecia. Isso com o componente que nós trabalhamos inicialmente, que foram os implantes de deságio externo ou os implantes de conexão interna. Esse é um caso nosso de 1999 até 2019. E a gente observa que aquela perda óssea inicial aconteceu, mesmo nós tendo realizado os implantes na região estética, e em 2019 a perda óssea se manteve semelhante a 2014 e a 2005. E quando a gente observa a parte estética, praticamente 20 anos depois, a gente observa que houve um selamento biológico e, quando nós retiramos essas próteses, a gente observa aquilo que foi muito bem mostrado por todos os que me antecederam e falaram sobre áreas estéticas, uma completa queratinização do espaço biológico e aqui a área de assentamento da prótese, no caso aqui uma conexão interna, um hexágono interno. Esse é um caso nosso com 15 anos de acompanhamento, onde a gente observa o volume tecidual nessa região. Todos esses casos receberam coroas provisórias, consequentemente receberam pilares provisórios, que foram trocados depois. É importante a gente entender que a estética rosa e a estética branca, como todos nós já sabemos, o professor Fragiani falava muito bem sobre isso, e fala muito bem no seu livro, eles são parceiros. E para a gente conseguir a estética rosa, nós temos que valorizar o que está escrito nessa revisão sistemática, desses itens todos, como
a biologia e a morfologia óssea do tecido gengival, a morfologia, como também foi muito bem colocado, tanto pelo professor Dayub, como pelo professor André Vilela, pelo professor Luiz Fernando André, sobre a qualidade dessa queratinização e das dimensões da área do dente. E essa imagem é do professor Linde, do livro do Linde, se não me engano, primeiro ou segundo capítulo, onde fala uma relação entre o osso alveolar e o tecido fibroso denso. A partir daí, então, a gente começa a trazer para nós, e eu estou explicando isso rapidamente, porque já foi muito bem falado, mas essa área de transição, que para mim é a área sagrada do implante. Essa área de transição é importante, como muito bem o professor André Vilela falou, sobre ponto de contato, linha melocementária, crista óssea, e essa relação, para que a gente possa saber aonde nós vamos instalar o nosso implante. Esse quadradinho, esse retângulozinho que nós estamos vendo aqui, basicamente, ilustra isso. E quando mostra-se isso, a gente observa o que a conexão externa ou uma conexão interna antiga ocupava até vir a plataforma Swift. O que que houve, então? Houve uma modificação de entendimento de metodologias, entendimento biológico, e surgiu os implantes que o professor Nando disse que eu incentivei a ele a estudar isso. Não, não incentivei, eu só falei para ele que o que era o futuro, e o futuro é esse, essa é a realidade, né? E, além disso, nós conseguimos as plataformas Swift e a conexão Morse. Hoje, eu tenho convencimento disso, é a ideal. Por que ela é ideal? Né? Não é ainda ideal, mas é ideal, porque ela permite uma diminuição bastante acentuada, que nós possamos trabalhar com a sua cinta e permitir assim, um tecido fibroso denso nesta região, facilitando uma melhora de imagem. E essa imagem do professor Sérgio Gerg, um dos maiores pesquisadores mundiais na área de implantes, diz tudo com essa imagem que nós desenhamos, com essa imagem histomorfométrica, onde está o implante, a conexão, a área de transição e o dente, que vai ser substituído por um implante. Esse trabalho do professor Piatelli, para mim, é um trabalho muito importante e eu leio ele sempre, onde ele mostra a epitelização e a formação de um tecido fibroso denso bastante interessante nessa região posterior, quando nós instalamos os implantes e as conexões definitivas. Esse selado biológico é demonstrado nesse artigo, se faz muito mais interessante. E o que a gente observa nessa imagem é a manutenção do tecido ósseo, porque essa área, como eu chamo de uma área de transição, ela se permanece normal. O que nós estamos vendo nesses três implantes na região de premolares e molares superiores que nós fizemos utilizando os pilares ideais. Isso foram instalados em situações críticas, nós carregamos esses implantes, nós temos feito isso também em áreas com pouco osso, mas com uma técnica bastante interessante, utilizando SA2 de MISH, apoiados em áreas de septos e também fazendo uma elevação. O que nós encontramos, então, é a formação desse tecido ósseo totalmente vedando essa região aqui, como já foi mostrado. Houve uma evolução também, de 97 para 2018, no diâmetro do implante, né? E esse é um caso muito interessante nosso, que só com implantes conimorfos e pilares de conimorfos, nós conseguiríamos fazer isso. São 6 implantes em áreas estéticas. Como o professor André Vilela muito bem falou, o posicionamento desses implantes é fundamental para que a gente possa manter essas papilas. O tipo de pilar que nós vamos instalar e o diâmetro desses implantes que possam permitir aquela distância que o professor André Vilela falou, de 3 a 4, ou 4 a 4,5 milímetros entre um e outro. E por isso a gente tem diâmetros de implantes diferentes, como é o caso do Maestro, onde nós temos implantes de 3,5, 4,0, e nós trabalhando com essa largura, essa macrogeometria, essa largura, esse diâmetro, e trabalhando com o tipo de pilar, como foi feito, a gente consegue colocar esses provisórios imediatos, essa paciente estava sedada, esse é o resultado da manipulação desse tecido, e 5 anos após, com uma imagem de controle.
O que é importante a gente observar, então, é que nós temos essa imagem fantástica, para mim, pelo menos, onde nós vemos uma queratinização do superimplantar, dando a ideia de o que a gente deseja, a perseguida. Né? Às 9h15 da noite, a gente falando sobre a perseguida aqui é a papila. Né? E os implantes conimóssi, do que eu fui muito resistente a entrar nos implantes conimóssi, e os pilares smart começaram a nos dar uma facilidade, como é esse caso, por exemplo, onde o incisivo central superior direito, né, o 11 estava perdido, foi feita uma exodontia com mínimo trauma, um tecido fibroso dentro favorável, exodontia com mínimo trauma, instalamos um implante do Econe, instalamos um pilar definitivo com uma coifa plástica provisória, numa posição para parafusar. E aqui nós estamos observando, então, a área cicatricial com a manipulação do tecido 3 meses depois e o pilar definitivo instalado. Aqui, ainda com o provisório, nós estamos vendo o posicionamento das papilas, instalando o definitivo e, nessa imagem tomográfica, nós conseguimos reproduzir aqui a ideia onde nós temos o osso palatino, o osso vestibular, a formação de um tecido ósseo, a cinta e a coroa protética nessa região para permitir que a gente pudesse ter uma prótese respeitando o espaço biológico. E aqui o resultado depois de 2 anos. Essa é uma outra técnica desenvolvida pelo professor Joseph Kahn, onde ele aproveita parte da raiz. E aqui nós fizemos a mesma coisa. Esse é um canino, onde nós fizemos a manutenção da parede que estava ígida e saudável da vestibular, instalamos um implante maestro, instalamos um abutment smart definitivo e fizemos o provisório imediato. Aqui a imagem com 21 dias, aqui uma imagem com 60 dias e aqui com 14 meses. O que, é que nós podemos observar? As papilas foram mantidas, os volumes foram mantidos. Isso, para mim, é muito importante. São 4 casos em áreas estéticas onde nós utilizamos os pilares definitivos. Inclusive, erradamente, uma área cimentada, porque eu prefiro todos eles aparafusados. E o que, que a gente observa nessa região? Uma qualidade maravilhosa de tecido fibroso denso. O que me dá tranquilidade para que eu possa pensar que a técnica do pilar imediato no ato da reabertura ou no ato da instalação do implante, é importante e deve ser preservada e deve ser atualizada para que a gente possa ter esse êxito. E aí veio uma mudança muito importante de um paradigma, que é o pilar ideal. Esse pilar ideal ele tem muitas características importantes. A sua anodização, a sua rugosidade, a sua aderência para os fibroblastos. São trabalhos que ainda vão sair com esse pilar, estão lá na boca do forno com o professor Césio Gerg e outros pesquisadores, e já saíram algumas coisas, como o professor Manfro, por exemplo, onde mostra que essa ideia do meu querido irmão Luiz Fernando André, que é o pai do Ideale, fez e proliferou, dando a gente o que a gente deseja, que é o selado biológico. E isso está reforçado na literatura, onde mostra que essa anodização, essa rugosidade, faz com que haja um espraiamento melhor das células fibroblásticas, fazendo com que esse selamento biológico se faça mais forte, mais duradouro e menos frágil. Porque o tendão de Aquiles nosso, não tenho dúvida, além de tudo que Sérgio Jaime mostrou com os implantes curtos, com o que o doutor André Vilela, mas esse selado biológico, ele é problemático. E a gente observa que nos trabalhos que estão sendo realizados com anodizações e diferentes rugosidades nanométricas, que a atividade fibroblástica está acontecendo de uma forma muito mais inteligente para a aderência dessas células ao pilar na área de cinta, isso dando uma fortificação. E como
professor Luiz André mostrou também, é importante a gente lembrar que esse pilar ideale, ele sendo angulado em 17 graus, recebendo uma coifa metálica provisória, funciona maravilhosamente bem, nos dando uma segurança de instalar, muitas vezes, o implante numa posição mais cômoda e melhor, e angulando, como o doutor professor André Luiz Ferrando mostrou maravilhosamente bem, como é esse caso, para que a gente possa encerrar a nossa apresentação de hoje, onde um paciente teve uma reabsorção interna no 21, nós fizemos a remoção com o mínimo trauma, mas a gente pode observar que nessa região aqui já há uma perda óssea interessante, há um desnível de zênite dos dentes contíguos, que leva a a necessidade também de, além de um biomaterial, um enxerto de conjuntivo que foi feito. Nós estamos vendo que nós estamos trabalhando com implante ligeiramente vestibularizado, instalamos o implante e escolhemos um pilar de 4.3, se não me engano, eu confundo muito esses diâmetros dos pilares, com uma cinta de 3,5, que é o que a gente gosta de trabalhar. E olha que interessante, nós levamos esse pilar para a posição de uma prótese aparafusada. Graças à invenção, ao desenvolvimento desses pilares pela Implacil, nós estamos conseguindo isso. É a única empresa, acho que no mundo, que tem isso, com ele anodizado. Instalado aqui o componente provisório e, consequentemente, o enxerto de conjuntivo. Isso foi feito pelos nossos alunos, junto comigo, lá no curso de especialização do SEMCLO. E esse é o resultado pós-operatório imediato. Eu, como tive um pouquinho afastado com o problema que tive, eu não consegui as outras fotografias, mas uma nova apresentação, a gente mostra isso, inclusive, com a tomografia que foi feita. Esse é o resultado imediato dessa cirurgia. Esse é o grupo de trabalho que nós temos hoje dentro do SEMCLO, a nossa nova turma, que está se iniciando agora no dia 24, 25, 26 de janeiro. Professor Ulisses Dayub, doutor Eduardo Grossman, Adriano Linhares, Patrícia Matos e professor Vinícius Benfica e eu fazemos esse grupo de trabalho nosso. E, para nós encerrarmos, eu queria deixar isso aqui como uma reflexão do ano de 2020. Né? As 14 estratégias da felicidade à luz da neurociência. Expressar gratidão, cultivar otimismo, cultivar emoções positivas, praticar atos de caridade, desenvolver relações pessoais de amizade, desenvolver relações amorosas eficazes, aprender a perdoar, evitar comparações sociais, extrair lições da adversidade, manter o estado de fluxo criativo, saborear as pequenas alegrias da vida, estabelecer objetivos de vida com significado, desenvolver a espiritualidade e fazer exercícios físicos. E como disse o nosso grande cirurgião de cabeça e pescoço, que se foi essa semana aqui no Rio de Janeiro, professor Ricardo Cruz, a ele eu rendo toda a sua homenagem por tudo que ele desenvolveu para a odontologia, mesmo sendo um cirurgião de cabeça e pescoço, os bons relacionamentos humanos é que trazem a alegria de viver. A Implacil é isso. A Implacil nos traz um excelente relacionamento humano, uma família que nos acolhe, nos ajuda, desenvolve produtos e nos dá felicidade. Muito obrigado e é isso que nós tínhamos para falar. Obrigado pelas palavras, Cavalcante. Obrigado pelas palavras com a Implacil. Obrigado pela sua aula, pelo seu carinho com a gente. Realmente, a gente tenta aí, a Implacil tenta manter o slogan dela, que é líder em tecnologia. A gente continua fazendo trabalhos. Vocês ajudam muito a gente nisso, todos vocês, professores. O maestro e o ideale são a essência de tudo isso. A gente sabe o perfil do maestro, um implante com uma qualidade, um poder de osteogração altíssimo. O ideale, que é um abutment que ajuda todo mundo, ajuda o cirurgião, ajuda o protesista, ela é maravilhoso. Nós somos exclusivos nessa membrana Cytoplast, né? Nós também não ficamos parados, hoje nós somos exclusivos, acho que talvez não são todos que vocês saibam disso, que é uma coisa nova, mas nós somos exclusivos no extragrafo também, que é um material de enxerto que tem uma indicação precisa. Lógico, a gente gosta de usar um enxerto para todos os tipos, mas
os enxertos, de cada enxerto tem sua indicação precisa. Aqui existe, nessa sala mesmo, vários profissionais que são apaixonados pelo Astragrafe. E a Implacil continua tentando sempre produzir mais. Quando o Sérgio Jaime fala aí de que esse produto vai ser o futuro, eu fico me mexendo na cadeira aqui, já pensando no Sérgio, vamos tentar fazer. A Medtronics perdeu já a patente, a gente sabe que a patente ela fica de domínio público depois de um tempo. Então, a gente sempre tenta pesquisar, se tiver o nosso alcance, a gente vai atrás. Quero agradecer a todos vocês, vou fazer o último sorteio da noite. Vamos lá, Cássio, por favor? É um kit upgrade, né? Excelente. Meu nome não está aí, mas eu queria ganhar. A crise está forte. Deixa eu ver. 102. Gina Higashi. Parabéns, Gina. Parabéns pelo sorteio aí, viu? Que você seja feliz aí com o produto. Bom, gente, parece que a gente passou um pouquinho do horário, mas era normal, é muita gente boa falando, é muito conteúdo, é muito conhecimento. Queria agradecer a todos vocês. Eu acho que essa vai ser a última live desse ano da Implacil, dessa série VIP. Mas ano que vem a gente vai fazer mais dessas produções. E queria novamente mandar um beijo aí no coração de todos e dos colegas que nos assistiram. Espero que a gente consiga ter colocado alguma coisa para ajudar vocês no dia a dia. E ajudando vocês, nós estamos ajudando os pacientes. Que essa é a nossa intenção, entrar dentro do consultório de vocês e poder ajudar todo mundo. Isso é a nossa extensão dos nossos braços, assim falava meu pai. Assim falava, não, assim ele fala, né? O Newton está forte e vivo, colocou um joelho novo há um mês atrás e já está dando seus primeiros passos, começou a dar os seus primeiros passos ontem. Tá bom? Muito obrigado a todos. Nós que um beijo, não sei se alguém quer colocar alguma coisa, não, mas é isso que eu quero. Agradecer obrigado aos colegas. E obrigado, um feliz ano aí, que ano que vem a gente esteja junto fisicamente. Se Deus com quiser. Certeza, com certeza. Aqueles grandes eventos com 1.500 pessoas, com aquelas telas enormes, com aquela adrenalina, é uma delícia. É ou não é, Serjão? Com certeza, mas o Abros vai acontecer em outubro. É, com aqueles jantares fantásticos que o Newton proporciona para a gente, né? Aqueles jantares... Lelis. Não, vai ter que ser maior, porque economizou muito esse ano. Faturou muito, né, esse ano? Tá bom, gente. Beijo. Beijo todo mundo. Valeu, mestre. Beijo grande. Tchau, Ulisses Cavalcante, todo mundo. Tchau. O André também. Obrigado, galera. Obrigado, pessoal. Valeu,